Canal Juninho Cruz. Agora é quase 3 horas da tarde.
Vem trabalhar agora? Sim, sim. Vem trabalhar agora? Qual foi? Eu não estou trabalhando bem. Ah, não está aposentado? Ah, agora está com o chique para descansar. Você é irmão da Marli? Sim. Bobeira. Ah, é? Bobeira mesmo. Você trabalhou bastante tempo lá com ele, né? 40 anos. 40 anos? Trabalhando. Cheio de ser funcionário. Quero não. Eu já sei, sou jovem. Quantas tem? Quarentinha já. Ô, louco! E jovem só na ponta da unha. Eu pensei que tivesse uns 20 anos. 20 anos. Você fala pra você, porque eu sou jovem. Quero bailar. Vai dar uma volta agora. Duas voltas. Com Deus. Falou. Vai descer aí não, hein? Perigoso aí, ó. Falou, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui.